Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao canal A Serviço da Administração, que pertence ao Conselho Regional de Administração de São Paulo. Meu nome é Tiago Batista, sou coordenador aqui do Departamento de Relações Externas no Conselho, que é responsável pela atividade de gestão dos nossos grupos de excelência e produção de eventos. Bom, como vocês já sabem, esse início eu gosto de sempre bater um papo aqui, interagir um pouco mais com vocês. Já vejo que tem algumas pessoas aqui colocando a cidade de onde está nos assistindo, então continuem colocando aqui essa informação e eu vou aqui dar as boas-vindas para quem está chegando aqui com, com a gente. Bom, um abraço, uma boa-vinda aqui, boas-vindas para o Maurício Morcelli, de São Caetano do Sul, seja bem-vindo. É, boa noite, Alessandra Palles da Silva, seja bem-vinda, Alessandra. É, uma boa noite também para o Lunildo Gomes, de Atibaia, São Paulo. Boa noite, Mônica Neves Cordeiro de Belo Horizonte. É uma boa noite para Ilarina Feitosa Gonçalves de Teresina, Piauí. É uma boa noite também para Helen Flávia de Teresina, Piauí também. Uma boa noite para o administrador Demetrio Marques. É, seja bem-vindo, Demétrio. Bastante gente chegando aqui, está até difícil, bastante muitos comentários, mensagens aqui no nosso chat. A gente fica até feliz porque hoje a gente teve um sucesso aí de inscrições. É, estamos chegando aqui a quase mil inscritos, então, muita gente chegando aqui, entrando, acessando o link. Já aproveita esse momento para convidar, a, a, na verdade, para sugerir para que você compartilhe esse link com os colegas e estudantes profissionais é que vocês sabem que se interessam por esse, esse tema aqui de hoje. Então, já fica esse meu, essa minha sugestão, para a gente conseguir até um número surpreendente aqui de, de, de audiência. Já somos 132 pessoas ao vivo, mas tem um pessoal ainda que vai chegar, com certeza esse número aqui vai aumentar um pouco mais. Então, seguindo aqui para o nosso chat, vamos ver quem está aqui com a gente. Meu xará, Thiago Gonçalves, de São Paulo, capital, seja bem-vindo. É, seja bem-vinda também a Karine Carda Machado, de Ribeirão Preto. Bastante gente chegando aqui. É, boas-vindas para Maria Helena Rocha seja bem-vinda Maria bom pessoal então enquanto vocês vão colocando aqui as informações de onde vocês estão é, é, nos assistindo eu vou passar aqui já alguns recados alguns convites importantes que são de praxe aqui do nosso canal bom primeiro se é a primeira vez que você está aqui no canal serviço da administração e você é uma pessoa que gosta de se manter atualizada é, adicione o CRA São Paulo, a sua fonte de conteúdo, de conhecimento e atualização profissional. É, semanalmente a gente produz eventos com conteúdos relevantes dentro do contexto da administração. E você é nosso convidado para se inscrever aqui no nosso canal. É, se inscreve no nosso canal, já ativa o sininho para você não perder nenhuma transmissão aqui dos nossos encontros. Vocês vão perceber que a gente tem muitos campos aqui de atuação dentro da. Da administração, então a gente tem eventos sobre logística, gestão de pessoas, finanças, franquias, administração de condomínios. São muitos grupos de estudos que nós temos aqui dentro do Conselho que nos ajudam, né? São voluntários que trazem esse conhecimento aqui para vocês. Então, é, hoje já passamos mais, de, já temos mais de 40 mil inscritos. Então, faça parte você também do nosso canal. Tenho certeza que isso vai ajudar vocês em suas carreiras e empresas também, né? Bom, é, esse é o primeiro recado para vocês se inscreverem aqui no nosso canal. Se você já gostou do tema de hoje, tenho certeza que sim, já deixa o like no nosso vídeo aqui, que é muito importante isso para nós. É, seguindo, se você, é, como eu disse, quer, quer conhecer um pouco mais sobre o CRA, sobre o mundo da administração, eu sempre dou a dica aqui no nosso canal de vocês seguirem lá o perfil lá no Instagram. A produção já colocou aqui na telinha para mim @cra_sp Lá você consegue ter notícias sobre o seu conselho profissional, é, notícias sobre a nossa agenda de eventos, tudo o que está acontecendo aqui é, no, no universo da administração, informações relevantes para vocês e de fácil acesso. Tenho certeza que muitos de vocês utilizam essa rede social. Então, se você já está com o celular aí na mão, pega ele rapidinho e já segue a gente. Tenho certeza que isso vai auxiliar vocês, com certeza. Bom, pessoal, seguindo com os recados. É, o certificado de participação é, é sempre uma dúvida, então cabe aqui lembrar como é que vocês fazem para solicitar esse certificado. Bom, primeiro, só tem direito a receber o certificado de participação quem participa aqui desse momento ao vivo. Esse, essa é a primeira regra. As duas etapas que vocês precisam cumprir para conseguir solicitar o seu certificado são as seguintes: a primeira é a inscrição no nosso evento. Se você não fez ainda, corre lá na nossa página que dá tempo. Então, se você já fez a sua inscrição, é só aguardar que lá no final do evento a gente vai colocar um link aqui para vocês e preenchendo esse link, esse link vocês marcam a presença e solicitam um certificado de participação. Pronto, em até dois dias, esse certificado vai chegar para vocês por e-mail. Importante vocês realizarem esse processo de preenchimento né, do, do link lá no finalzinho com até 20 minutos após o encerramento do evento, que é a forma de vocês terem é, da gente ter legitimidade nesse documento, tá bom? Então. Assim que a gente coloca esse link lá no chat, já corre lá, preenche que você garantiu o seu certificado. Tá bom, pessoal? Bom, muitas pessoas chegando, aqui já quase chegando a 200 o é, um número aqui de espectadores. Muito obrigado, pessoal. Vocês que estão compartilhando o link, curtindo aqui o nosso vídeo, vi que cresceu bastante aqui o número de likes. É, continue compartilhando esse link. Que com certeza tenho certeza que vocês vão receber um feedback positivo aí das pessoas. Bom, é, acho que eu já passei aqui os recados iniciais para vocês. Então, para começar a introduzir aqui o nosso parceiro de hoje, como eu disse, o CRA precisa de pessoas, de parceiros, para conseguir levar esse conteúdo para vocês. E hoje o parceiro né, que está realizando junto com o CRA São Paulo esse evento é o Grupo de Excelência em Mediação e Arbitragem, o GEMA. Que, faz, que é um dos nossos grupos de estudos do Conselho, e quero aproveitar a oportunidade já para registrar aqui um abraço para o coordenador desse grupo, o Luiz Carlos Marx, o administrador Luiz Carlos Marques, um abraço, senhor Luiz, e para dar início aqui às atividades, eu vou passar a palavra para a administradora Sônia Frugli, que é a pessoa responsável aqui na intermediação desse encontro, e ela é membro do grupo de excelência em mediação e arbitragem. Bom, seja bem-vinda, Sônia. Tudo obrigada, bem, Sônia? Obrigada, Tiago. Tudo bem, Tiago? Obrigada. Tudo ótimo. Bom, agora é contigo, Sônia. Pode seguir por aí, eu volto só lá no final. Tá certo. Muito obrigada. Boa noite a todos, a todas que estão nos ouvindo. É, em meu nome aqui, em nome do administrador Luiz Carlos Marques, gostaria de agradecer a oportunidade ao presidente do Conselho Regional de administração o administrador Alberto Witter de nos proporcionar essa oportunidade da apresentação desse webinar com pessoas tão ilustres abordando o tema mediação quero agradecer o apoio do administrador Walter Faria que é o grupo de governança corporativa e e agradecer aos nossos participantes, a Sandra Guerra, a Medeo Papa e a nossa mediadora, Andréia de Curte Savelli. Uh, nós vamos falar hoje sobre mediação nos conselhos administra de administração e também agradecer a presença de todos que estão nos ouvindo e nos acompanhando. As perguntas podem ser colocadas no chat e elas vão ser respondidas pelos panelistas uh, na medida né, da do andamento, ou, ou no final. Então, eu passo a palavra agora, agradecendo a presença de todos e de todas, passo a palavra a Andréia de Curte, é com você, Andréia. Ah, perdão, Andreia Andreia é nossa mediadora, Andréia é mediadora certificada, advogada, mestre em administração de empresas, e integra a equipe de mediadores da TexForce do IMAB, Instituto de Mediação e Arbitragem do Brasil, ah, no, na modalidade da mediação para empresas e recuperação e é membro do grupo de excelência em mediação e arbitragem do Conselho Regional de Administração. É com você, André. Oi, obrigada, Sônia. Boa noite. É, antes de mais nada, eu queria agradecê-la, né, porque me fez esse convite, não da pessoa, a sua pessoa, eu agradeço ao CRA pela sua oportunidade, realmente de estar aqui tratando desse assunto tão interessante, com essas pessoas tão ilustres, como a senhora disse. Também queria agradecer o nosso coordenador, né, o Luiz Carlos Marques, e, e dar parabéns, agradecer também a esses mil inscritos, quase, né, e os que estão presentes aqui, porque vocês estão realmente de parabéns, porque esse tema é muito importante, muito atual, e estamos aqui com a Medeu e com a Sandra, que são pessoas com muito conhecimento e eu tenho certeza que vocês vão aproveitar muito esse evento, né? Assim espero pelo menos. É... Então dito isso, é... eu estou pensando em fazer as perguntas, né, nas me... depois das sete e meia, deixar meia hora para as perguntas, mas os palestrantes vão estar tá observando o chat na medida do possível e caso eles queiram, acham pertinente, responder alguma pergunta nesse meio tempo, né, no meio da conversa, vai ser um formato um pouco mais de bate-papo, eu acho que podem responder, se tiverem vontade, mas, a priori, vão ser respondidas no final. A, a doutora Sônia vai selecionar as perguntas que tiverem mais, mais a ver com o assunto tratado, né, e faremos essas perguntas no final. Então, agora vamos apresentar, eu estou aqui com... Esse, esses nossos palestrantes, eles têm uns currículos tão enormes, são tão preparados, têm tanta coisa, que se eu fosse ficar aqui falando tudo o que eles fazem e são, e, e os, as qualificações que eles possuem, eu ia acabar com o tempo do nosso evento. Então, eu vou fazer uma breve resumida nessa apresentação. A Sandra Guerra, ela é sócia fundadora da Better Governance e uma das precursoras de governança corporativa do Brasil. Ela tem atuado como conselheira e presidente dos conselhos de administração desde 1995. Assim, ela é graduada em comunicação, é mestre em administração de empresas, mediadora, e seu foco de pesquisa tem sido o conselho de administração, órgão máximo de governança, que, sob as leis da abordagem governamental, também assume um pra, o protagonismo como tema do livro que ela escreveu, que chama A Caixa Preta da Governança Conselho de Administração por Quem Vive Dentro deles. Esse livro, em 2021, inclusive, ele foi traduzido para o inglês, né, de tanto sucesso que está fazendo. Se não me engano, está na quarta edição já. Né? E o Amedeu também, longo currículo, mas vamos lá. Ele é consultor para governança de famílias empresárias, lata de negociação, mediação empresarial, coaching, mentoria. Ele é mestre em administração de empresas, advogado e mediador. Ele é o é um membro do conselho consultivo da CAUS, da CANSA-CBC e da Camana. E também é listado nas principais câmaras privadas de arbitragem e mediação do Brasil co-autor dos livros Empresas Familiares e Famílias Empresárias, Governança e Planejamento Sucessório e Aspectos Relevantes da Empresa Familiar. Assim, boa noite, Sandra e Amedeu. Sejam bem-vindos. Muito obrigada pela presença. Uma honra enorme estar aqui com vocês neste webinar. Boa noite, André. Muito obrigada pelo convite, eu agradeço a você a, e agradeço a todo o C.R.A. em nome do meu amigo Alberto Itagir. Boa, Boa noite. Roberto. Também, desculpa. da mesma forma, né? um prazer estar. obrigado pelas palavras suas, da Sônia, desnecessário dizer o quanto eu me sinto em casa, porque eu sou também administrador, antes de ser advogado, eu sou administrador. E acho que a combinação dessas disciplinas, a mediação também é uma, um ofício multidisciplinar e é isso que a gente espera trazer, entre outros assuntos, para cá. Muito obrigado e estamos, estamos à sua disposição, Andréia. Então, eu queria começar aqui com a, com a Sandra. Queria saber se ela pode nos explicar, porque a gente tem é aqui estudantes também, a gente tem é um público bem diversificado. Eu queria que, que ela explicasse para a gente, se puder, Sandra, qual que é a razão de existir do conselho? Dá uma situada aí para a gente. Olha, você pode ter várias motivações para instituir a figura de um conselho de administração, seja numa empresa, seja é, numa organização é, sem fins lucrativos. Você pode ter um motivo legal. Por exemplo, todas as empresas cujas ações são negociadas na Bolsa de Valores precisam ter um conselho de administração. Algumas organizações sem fins lucrativos, em função também do seu modelo, devem ter um conselho de administração. Então, estou dando apenas alguns exemplos, não exaustivos, de uma motivação legal para você ter um conselho de administração. Mas a gente vive também um contexto onde muitas organizações, empresas, mesmo empresas que não são é, listadas em bolsa de valores ou que não têm qualquer obrigação legal de ter um conselho de administração, acabam instalando um conselho por motivações diversas. É, uma delas pode ser, por exemplo, no contexto de empresas familiares, onde se quer separar a atuação da diretoria, da gestão e a atuação é, de outro tipo de administrador é que normalmente ocupado muitas vezes pelos próprios sócios da empresa. Busca-se com isso é, essa separação, muitas vezes é uma solução encontrada para navegar em conflitos existentes é, no ambiente familiar que são, vamos dizer, transferidos para a empresa. Uh, e você tem também situação onde se busca um conselho de administração para tornar mais robusto o processo de decisão. Indivíduos, naturalmente, conselhos não são perfeitos, os conselhos cometem enganos, cometem equívocos, muitas vezes desastrosos, e a história da vida corporativa nos traz um exemplo, um exemplo sem, uh, sem limitação, seja no Brasil, seja no exterior. Mas ainda assim. Um órgão colegiado é, tem, toma uma decisão mais robusta que apenas um indivíduo. Em primeiro lugar, porque você reúne no conselho de administração distintas perspectivas. Então, você desafia aquela decisão a partir dessas distintas perspectivas. Naturalmente, eu estou falando de um conselho saudável, que atua em uma dinâmica que corrobora esta condição que eu estou dizendo de é, ser um órgão colegiado, Superior a uma decisão individual. Então, com isso, a gente cobre dois exemplos de uma motivação é, legal e de uma motivação de criação de valor, sem nenhum requisito legal. Obrigada, Sandra. A Medeu quer comentar alguma coisa, Medeu? Uh, sim. Então, se a gente puder construir, expandir um pouco o que você apresentou, Sandra, o conselho seria um grupo de pessoas. E se a gente usar uma linguagem da administração, empresarial, um time. Né? Hoje a gente fala de equipes, de times, mas é um grupo muito específico. Né? E a gente talvez é, aprofunde um pouco né? como selecionar, quem compõe, quem são essas pessoas. Mas nós estamos então, em última instância, aqui falando de um time, não do presidente ou da presidente, é um grupo e um time de pessoas que joga junto. E, e como é que faz, né? Porque a gente sabe que a complexidade, não, não basta colocar pessoas. A Andrea ficou brincando aí com o nosso currículo e tudo, mas todos temos histórias, currículos, experiências, ninguém é melhor do que ninguém. Não, não adianta colocar num, num conselho. Bons currículos, né? e muitas vezes, como você falou, às vezes isso acaba não funcionando. Na tua vivência e na literatura, o que, que faz um, um conselho funcionar bem e o que, que às vezes impede que ele funcione bem? Além das pessoas, é claro. Né? Obrigada, deu aí pela pergunta instigante. É, veja, você fez uma afirmação é, ótima de que o conselho é um time. Eu só acrescento que o, o conselho deveria ser um time e nem sempre ele é. Né? Nós temos muita, muitas anomalias que podem acontecer no ambiente de conselho de administração. Você pode ter no mesmo conselho sócios, por exemplo, com interesses e perspectivas muito distintas, é, muitas vezes que concorrem entre si. Então, em vez de você ter um time, você tem dois times jogando um contra o outro num órgão colegiado que deveria estar tomando a melhor decisão para a empresa. Então, quando você me diz quais são os atributos necessários para esse time ter um bom desempenho é, e o que faz com que um conselho tenha uma boa qualidade, você tem aí um conjunto muito grande de fatores que condicionam a atuação de um bom conselho de administração. É, naturalmente, nós vamos falar, em primeiro lugar, da composição de um conselho de administração, onde você deve buscar, e nós vamos falar mais sobre o tema diversidade daqui a pouco, mas onde você deve buscar uma diversidade no sentido amplo dessa expressão. A que, que eu me refiro? Eu me refiro à diversidade de competências, à diversidade de vivências, à diversidade de origem geográfica a diversidade de gênero, diversidade de uh, etnia uh, ou uh, diversidade e diversidade uh, racial, uh, e assim nós vamos seguindo para o conjunto todo uh, de diversidade que inclui orientação sexual e, e e por aí vamos. Então, um conselho que é diverso ele tem a princípio melhores condições de tomar decisões mais robustas. Ah, Sandra, por que você está dizendo isso? Isso aí é mudismo, diversidade, é todo mundo fala sobre isso, mas na verdade não consigo entender o valor que isso tem. Pois eu faço uma provocação para você. Um conselho diverso é um conselho que poderá tomar decisões mais robustas por um motivo muito simples. Ele pega uma proposição que vem da diretoria e desafia construtivamente. Esta decisão a partir das distintas perspectivas que tem. É, naturalmente, pessoas, eu não falei da diversidade geracional, né? Então, uma, uma pessoa da geração millennial, com uma pessoa de 30 anos a mais do que uma geração millennial, vai ter perspectivas de mundo e de vida diferentes. Vai ter conhecimentos é, diferentes, dada a formação que é acontecido, inclusive, num outro momento da história e as vivências serem diferentes. É, não preciso falar das perspectivas diferentes de gênero, porque todo mundo tem em casa, é, pai ou mãe, marido, esposa, portanto todos convivem com essa diferença de perspectiva. E essa diferença de perspectiva que faz com que é, um conselho não seja aprisionado. Por um pensamento de grupo, group thinking, que é um fenômeno estudado e é um dos vieses de grupo que podem afetar bastante o bom funcionamento de conselho. É, imagine o um conselho, vamos dizer, todos os homens, todos moram em São Paulo, todos sortem para o mesmo time de futebol, e eu não vou mencionar nenhum aqui, porque eu não sou tolinha, é, todos frequentaram a mesma faculdade e vão mesmo no fim de semana no mesmo clube. Ora, é natural que todos pensem igual. É muito confortável estar num grupo como esse, correto? Por outro lado, quem vai ver um tsunami chegando que nem que por causa daquela perspectiva de mundo ninguém vê? Então, a diversidade ela faz com que os assuntos sejam mais, vamos dizer, desafiados, as visões sejam mais contrastadas e isso leva a uma boa decisão. Uh, você deve também considerar um conselho que você não tenha, digamos, coalizões, como eu disse, dois times. Né? Idealmente, você deve buscar um alinhamento de visões, um alinhamento de interesses, para que sempre as decisões levem em consideração o melhor da empresa e não de qualquer grupo uh, acionário. Você deve ter uma dinâmica de frequência de reuniões e uma flexibilidade olhando os temas que muitas vezes assaltam as empresas com desafios, né? E não se não se prender a rotinas excessivamente, onde você segue tanta rotina, mas você está vivendo uma tremenda crise na empresa e você não dá espaço suficiente é, para aquela condição. Você ter um bom material prévio para o conselho, é, lido pelos conselheiros e você ter uma, muito, de forma muito importante um um conforto psicológico para que as pessoas possam apresentar ideias contrastantes. Isso fica muito residente no papel do presidente do conselho, é, mas ele pode ser corroborado e ajudado por vários membros do conselho. Naturalmente, eu costumo dizer que o presidente do conselho é aquele que toca, põe a música para tocar que o conselho vai dançar. Então, ele tem uma condição é, muito especial para fazer isso. Mas, mesmo assim, é, é muito relevante que essa condição exista, para que haja um livre debate no Conselho. Como vocês observaram, eu falei de vários elementos estruturais, de funcionamento de Conselho, mas eu venho dando, na minha fala aqui, uma importância muito grande à dinâmica e a esses fatores comportamentais. Uh, esse tem sido o motivo das minha, da minha pesquisa, está é, no meu livro, como foi. É, comentado há pouco, é, este foco comportamental surge na, na minha vida em busca de, é, eu, eu, eu me sentia, vamos dizer, a cada crise que passávamos, a crise lá dos escândalos corporativos em 2000, depois a, a, a crise financeira internacional, e assim sucessivamente, sucessivamente tivemos algumas condições Sim. locais e que se voltava e se perguntava, bom, o que aconteceu que os conselhos não fizeram seu papel? Muitas vezes, conselhos compostos por pessoas é, realmente capacitadas, pensando no melhor da, pela companhia, sendo diligentes no seu papel, ainda assim os conselhos poderiam falhar desastrosamente. E foi esta inquietação que me fez buscar o lado comportamental que eu venho estudando, inclusive através de pesquisas, e por isso mesmo aqui, para responder. A provocação do Amedeu, eu trouxe tantos elementos da dinâmica que estão relacionados aos fatores comportamentais do Conselho. Amedeu, uma longa resposta, mas a pergunta era gigante do ponto de vista de, de importante de como o Conselho pode funcionar bem. Eu imagino que quem está com a gente deve estar tá desfrutando e, e pensando né, em como incorporar isso no dia a dia. Eu já vou devolver a palavra para a para a gente expandir um pouquinho. A ideia de diversidade, que eu acho que é contemporânea, é importante e a gente tem um papel de disseminar assim isso e fincar essa bandeira sem proselitismo, sem exagero, né? mas eu acho muito importante. Agora você me trouxe, eu estava eu te ouvindo, eu lembrei de uma outra conversa nossa que já faz um tempinho, e acho que foi via um webinar, eu não me lembro bem. É, onde você estava falando, eu fiz uma pergunta. A gente tem muita gente, muitas pessoas que estão nos acompanhando aqui. Deu para ver o Tiago falou do Brasil todo, né? e aí eu lembrei um pouco de Minas Gerais e tem um pouco uma brincadeira né, com, com cada estado. você falou que não vai falar de time, eu vou fazer só uma brincadeira com os Mineiros aqui, de que existe uma certa prática, uma crença de que os assuntos mais complicados e espinhosos a gente conversa fora da, do conselho. E já traz esse assunto mastigado e pronto para decidir. É, e isso, do ponto de vista. Eu queria te ouvir, e também depois a gente compartilha com a Andrea, mas do ponto de vista da mediação, não vou nem falar da literatura de conselho, isso significa uma fuga do conflito. Né? Se a gente tem um assunto difícil, que pode gerar controvérsia e, e opiniões diferentes, o espaço do conselho é justamente. A, a, a ocasião privilegiada para que a gente possa ter uma conversa genuína, espontânea e não uma conversa compartimentada. Se a gente fizesse um paralelo com a mediação, o mediador, a mediadora faria uma reunião individual com uma parte, depois faria uma reunião individual com a outra e tentaria resolver para chegar a um acordo. Não que isso não seja válido, né? mas pelo que pelo, te ouvindo e lembrando dessa conversa, talvez seja pertinente a gente. Explorar isso, que assim, para que o Conselho não sofra desse tipo de patologia, né? Não, vamos, vamos já, vamos decidido, não vamos polemizar, não vamos criar polêmica à toa lá no Conselho. Faz sentido isso ainda daquela nossa última conversa ou o cenário mudou? Eu vou aproveitar então, antes a Sandra responder, já me dá uma pergunta para responder tudo junto aí. Sandra, né? Justamente o que vocês estão falando. Eu fico pensando, né? Tem aquele representante, talvez do minoritário, que tá contra o grupo grande, da empresa grande. Então, tá aquele time, todo mundo jogando junto, e tem um lá quietinho, né? E, e fica meio tímido. Então, já que você é uma estudiosa de comportamento, eu queria ter que você aproveitasse e falasse do perfil desses conselheiros, né? Porque pode ser um currículo bacana, mas o que, que é? Você vai discutir isso antes, que nem o Amedeu tá falando? Porque você não se põe na reunião? Você precisa ter uma liderança? Qual é o perfil desses conselheiros? Então, você aproveita, por favor, acrescenta aí na sua resposta. Muito bem. Perguntas realmente excelentes. É, aqui, Amedeu, em relação a essa questão de você tratar dos temas fora da reunião de conselho e você se referia aí à prática, algumas pessoas até já brincaram comigo dizendo disso, que isso é a governança mineira, né? e você fez é, referência a isso. A gente tem que tomar um cuidado em relação a isso. O fórum de deliberação é o colegiado. Você não pode, no sentido de buscar é, facilitar um processo de decisão, tirar essa decisão e ela sendo deliberada individualmente, em pares ou trios, fora da reunião. Por que, que você não pode fazer isso? porque você vai provocar possivelmente uma tremenda primeiro uma assimetria de informação que naturalmente quando você fala com José vai ser diferente um pouco diferente do que você vai falar com a Maria ou com o que você vai falar com a Carla e assim por diante então é, você pode provocar uma assimetria de informação segundo a Maria não vai ouvir a Carla ela não vai ouvir a visão da Carla ela vai ouvir só o seu relato sobre a questão então isso empobrece o processo de decisão muitas vezes isso é feito num sentido de vou usar uma palavra forte que quase que cooptar os participantes da decisão e buscar costurar tudo antes é, desta forma é, então de novo importante que a decisão seja do colegiado no ambiente do colegiado isso não implica que você não possa usar técnicas da mediação para é, tratar ah, do tema previamente à reunião é mais ou menos o conceito do cálculo a que se referia agora o Amedeu agora há pouco. Você tem reuniões privadas com algumas pessoas com o intuito de esclarecer melhor o assunto e identificar se há, qual é o nível de entendimento, de profundidade, informação ou mesmo de desinformação dos participantes daquela é, daquela decisão. Mas não é para combinar o jogo. Isso pode ser feito pelo presidente do conselho, muitas vezes o próprio executivo, sabendo que é um assunto complexo, pode marcar entrevistas individuais com conselheiros para esclarecer melhor e ver se tem, requer mais informação, mas aí volta para o grupo, ninguém antecipa, não, entendi, eu vou aprovar. Negativo. Isso, é, isso não é bom. É, Deve-se chegar à reunião e aí, no contexto da reunião, efetivamente tomar a decisão. É, com a outra condição e comentário que, é, em relação à questão de, é, por exemplo, representantes de minoritários, e eu digo que isso pode acontecer, primeiro, eu, eu não gosto de usar a palavra representante, e, e vou, explico por quê. A partir do momento que alguém é eleito para um conselho, ele passa a ser conselheiro da empresa, não importa mais quem o elegeu, portanto ele não representa mais ninguém. Ele é eleito por um grupo, por um indivíduo ou por um grupo de indivíduos ou empresas, sentando na cadeira, a sua obrigação, a sua lealdade, o seu a sua diligência é toda direcionada à empresa. Portanto, é a sua consciência que vai orientar as suas decisões e o seu é, comportamento. É, mas acontece muitas vezes de quando você tem alguém eleito por um grupo de agências minoritário que vem com uma visão bastante diferente daqueles eleitos, por exemplo, por um grupo controlador. Não vejo é, é bastante comum, né? E aí é importante é, que é, o, a, os que já estavam no conselho abram um pouco as suas perspectivas para entender. Qual é a perspectiva? Da onde está vindo determinadas visões, opiniões e posicionamentos deste conselheiro eleito pelos minoritários? É, e idem, o conselheiro eleito também tem que fazer um, uma escuta do ponto de vista daqueles que estão lá. Para isso é fundamental que se tenha essas habilidades socioemocionais é, para você ter uma escuta. Ativa, né, e uma escuta apreciativa é, para genuinamente ter interesse pelo que está falando a outra pessoa, que muitas vezes tem uma posição com a qual você efetivamente não concorda a priori e a princípio. É, mesmo assim, é fundamental que você ouça aquela perspectiva de corações e mentes abertas. E no lugar de responder, e aí já estamos falando de técnicas de mediação, né? mecanismos usados em mediação, em vez de dizer, olha, eu não concordo com o que você está falando. Não, mas isso é um absurdo. Fazer perguntas com, genuinamente com interesse de entender outra perspectiva. Fulano, é, me explica, explora melhor isso, porque eu não consigo ver o benefício que você está. É, vendo então me, me, me deixar ver esses benefícios que você está deixando perguntas trazendo. abertas preferencialmente como você está fazendo né você não concorda comigo aí fica sim ou não aí que já para a coisa estreitar é um momento né então essa habilidade de perguntas abertas como você fez espontaneamente é um treino né Exatamente, porque se você, você, você não concorda comigo, praticamente fez o um, um, um revólver aqui na cabeça do sujeito. Né? Então, faça perguntas explorando. Ainda mais Eu, se for o presidente ou a presidente do conselho, né que faz ela assim. É, o, tempo, é né? e o presidente do conselho tem que ter mais cuidado, por quê? Quanto mais poder você tem, mais cuidado você deve para ter interação com os demais. Quanto mais, é, vamos dizer, é preparado, estudado, cheio de títulos acadêmicos, que você tem mais cuidado, você deve ter ao tratar a pessoa mais simples com o que você encontra no seu dia, né? Demonstrando o seu respeito por uma pessoa que não tem toda a bagagem de conhecimento que você tem, mas com quem você está interagindo, tenha certeza que você vai ser muito melhor tratado pelo mundo quando você Dispensa este tipo de atitude. E a mesma coisa e essa generosidade que a gente tem que ter quando a gente está ouvindo algo com o qual a gente aparentemente discorda completamente, abra, pelo menos, e procure entender por que aquela pessoa chegou àquela conclusão. Quais são os fatores que estão por detrás daquele posicionamento? Quais são os receios que aquela pessoa tem? Por que, que ela está tendo, muitas vezes, uma atitude tão radical, né? Conservadora, quais são os receios? Porque você entendendo, por exemplo, os receios, você pode falar assim, agora entendi o seu ponto, agora entendi os seus receios. Será que não teria um caminho alternativo por aqui ou por lá, que atende os seus receios, mas ao mesmo tempo não faz isso? E aí você abre um. Começa a abrir um diálogo muito diferenciado do que eu não concordo com isso. Porque a hora que você fala, eu não concordo com isso, pronto, você já. Afastou completamente a possibilidade de diálogo. Então, o, o conceito é vamos deixar de ter debate para ter um diálogo. E, e um conceito importante: quando você. Cada um entra na reunião com uma posição a respeito daquele material que leu na reunião prévia do conselho. Na, na, no material prévio do conselho. Ele fez, formou uma visão, uma opinião. Idealmente, no mundo ideal, a decisão final não deveria reproduzir o pensamento de nenhum daqueles individualmente. Deve ser é, a, a sobreposição, o alinhamento de diversas visões. A, a Tânia Almeida, que é uma mediadora ilustre que vocês devem conhecer, e que é minha Sim. sócia no curso Soft Skills para Conselheiros, costuma até dar um, um exemplo da colcha de retalhos. Né? A, a, a decisão final deve segurar mais ou menos como essa coxa, onde cada um tem um pedaço, cada um reconhece naquela decisão um pedaço da sua visão. É inclusive importante, quando você vai escrever a ata, tomamos a decisão. Aí Andréa fala: não, mas substitua belo por agradável, seja lá qual for o contexto. Procure com, uh, com, uh, considerar essa mudança de texto. A André vai se sentir atendida. Então, não é a minha visão contra a sua visão, é a união das nossas visões. E não é a decisão: é, o que eu ganho, o que eu concordo, ou eu não concordo. Né? Qual, qual a decisão com a qual eu posso conviver? Muito, médio, impossível conviver com ela. Então, em vez de você é, sair dizendo, olha, eu só quero 100% daquilo que eu estou propondo, né? com o que, que eu consigo conviver né? na decisão? E aí você vai compondo, você vai alinhando, e você tem a possibilidade de fazer uma decisão que será é, é, mais robusta, em primeiro lugar, porque contempla várias visões. Em segundo lugar, você não sai como ganhadores e perdedores da reunião. Porque quando você sai, o efeito batente da sala da pós-reunião, de depois que sai de lá, na verdade, aquilo não vai ser implementado. Pode tirar o cavalinho da chuva. As pessoas vão tentar o tempo inteiro ir na outra direção, porque elas não compraram aquela decisão. Né? Então, esse é um pouco de, de fator. E isso envolve o que a Andréa trouxe do conselheiro eleito por minoritários. Né? Muitas vezes, André, é, é, a maior parte das vezes ele é um, ele é dois, no máximo, são dois no máximo. Então, muitas vezes é a é opinião vencida, e muitas vezes o grupo controlador não se dá conta que, ao vencer constantemente, <laughs> vencer no seguinte, prevalece a sua visão e não incorpora em nada, está é, criando um ambiente é, de, destruidor de valor. Né? Uh, principalmente porque uh, as perspectivas vindo de outras pessoas com visões distintas podem a, nos ajudar a, a ver coisas que nós não vemos e você só vai ver no momento de crise, né? Quando chega o um momento de crise e aí se você tiver sentado, se você for aquele um dois que vem falando naquele tema n vezes, ninguém te deu ouvidos. Aí acontece não caia na tentação de dizer, eu não disse. <laughs> não caia nessa tentação, porque realmente não vai ser. Ah, fala, é... Que bom que estamos tendo a chance de falar sobre isso agora. Isso, exatamente. Uma, uma atitude construtiva. Né? Bom, mas, teria tanto, André, a gente não quer sair aqui muito do roteiro, eu Poderia a gente se deixar o tênis aqui a bola fica tem, me lembrou de um, de um jogo do Boris Becker e do Ivan Lendl também é antigo esses tenistas hoje teve um brasileiro que ganhou em Roland Garros o segundo do mundo por isso que eu tô lembrando aqui e teve uma partida histórica que era o Ivan Lendl era o primeiro e o Boris Becker era o segundo acho que eles trocaram uns 40 pontos assim e acho que se deixasse não terminava então alguém tem que às vezes nos interromper aqui e fica à vontade para seguir. Eu tinha só um, uma coisinha depois sobre a coxa de retalhos que eu, eu, eu prometo não esquecer para a gente recuperar mais adiante. Aqui aqui é um bate-papo, viu? A media não tem ordem, não tem nada. A gente usa os princípios da mediação. Um fala, outro escuta, e tá tudo certo, né? Então fala aí que a gente está te ouvindo. Eu acho muito bonita essa imagem da colcha de retalhos, até porque ela enobrece e ela sai de um lugar comum, muitas vezes pejorativo, né? que a gente tem às vezes a noção de falar ah, isso é só uma colcha de retalhos, como se fosse algo não, não, não construtivo, ou não uma, uma obra de arte. Né? E uma colcha de retalhos bem feita, com calma e inclusiva, o que você descreveu para nós, é uma coisa inclusiva. Quando a gente está falando de diversidade, significa incluir visões de mundo diferentes, de perspectivas, de idade, de tudo. E eu acrescentaria, além da beleza disso, da inclusão, o tempo. Né? E é isso que eu queria trazer um pouco para nós aqui, porque não se faz um, um trabalho desse a toque de caixa. Né? Eu, eu não sei, infelizmente eu não tenho essa habilidade, mas quem sabe eu venha ter de tricotar e de poder um dia fazer um, uma obra de arte dessa mas o tricô e a costura tal leva tempo, não só para aprender, mas para chegar nisso. E a decisão, se a gente imaginar uma decisão de conselho complexa, inclusive, que venha com essa metáfora bonita, né, que vocês têm trabalhado da colcha de retalhos numa visão enobrecida, leva tempo. E o mundo empresarial às vezes não tem esse tempo, né? A gente está sempre perseguido pelo tempo, pela urgência, pela agenda dos outros empresas de capital aberto que tem conselho de administração, né, mandatoriamente e tudo, elas têm que reportar resultados trimestralmente, tem todo um ciclo de informação, então a pressão por tomar decisão, né, é enorme. Como faz? Aí você ocupa, né? E ocupa atualmente, ocupou assentos além de aconselhar e ser consultora dessas empresas grandes de capital aberto. Como é que é aguentar essa pressão e falar, olha, não temos todos os elementos, não estou pronta para decidir, não vamos votar aqui para resolver correndo isso? Faz sentido um pouco essa ideia? Olha, é, eu inclusive lá no a Caixa Preta da Governança me deu eu, eu quando eu, lá no capítulo 7, quando eu falo de formas de navegar nesse mundo comportamental eu dou dois é, caminhos e dois é, Duas ferramentas que o conselheiro deve usar com parcimônia, cuidado para não exagerar, porque um é o poder da caneta, né? Ou seja, ao final da decisão, você pode aprovar ou não aprovar aquela decisão. Então, não se esqueça que, no extremo, né, você pode usar ah, esse, esse recurso. E o outro é o, que eu, é o botão vermelho, né, quando você ver muita complexidade que às vezes é apresentada com muita facilidade. Todos nós concordamos. E você percebe um, um fast track, é uma tentativa de acelerar o processo de decisão. Aperta o botão vermelho e uh, para cuidar de que a decisão tenha o tempo que ela requer. É, muitas vezes você precisa de outras informações e você deve, como conselheiro Dentro do limite do razoável, né? é, solicitar que haja essas informações. Mas, ao fazer isso, você deve cuidar para que isso não seja é, jogar uma granada na mesa. Ah, eu não vou aprovar essa. Ah, tem coisa, eu quero. Enquanto não tiver isso, eu não vou. Ah, e... Olha o tom. O tom que a gente fala, a altura da voz, as expressões usadas são muito relevantes. Então, uma atitude acolhedora, né, generosa, empática com o interlocutor, que você, inclusive, em vez de falar do interlocutor, você fala de si. Olha, eu, eu, eu estou tendo dificuldades de é, analisar todos os aspectos dessa proposição. É, realmente, eu tenho algumas lacunas de informação que estão me deixando. Muito angustiada em relação à tomada de decisão. Eu estou refletindo aqui se não seria razoável que a gente recebesse mais esta e aquela informação. Eu estou disposta, se quiserem voltar a fazer uma reunião amanhã, depois da manhã, estou disponível, mas acho que seria prudente da nossa parte considerar esses outros fatores. Veja o tom que eu usei. Veja a abordagem, a tua atitude, inclusive corporal, é fundamental. Quando você está assim na mesa, falando alto, quase com o dedo no, no rosto do outro, você é efetivamente muito ameaçador ou ameaçadora. Eu tomo um cuidado danado. É, veja, não é porque estou dizendo tudo isso que eu ajo perfeitamente, eu sou humana e eu tenho uma presença forte, eu sei que eu tenho uma presença forte muitas vezes eu uso muitas figuras de linguagem e eu dou exemplos, é, quase que eu não consigo me controlar, quando eu vou ver, eu estou num tom mais alto, eu estou absolutamente entusiasmada com o que eu estou falando, porque eu tenho uma crença verdadeira naquilo, e que pode, do outro lado, a pessoa se sentir é, ameaçado. Né? Concordo com o islam, você entra numa sala dessa e sai transformado por aquilo que você está ouvindo, que acabou de aparecer aqui na, na nossa tela. É, eu também trago aqui um comentário é, da Lorena, né? Que é, como é que você faz, né? Esse perfil mais agressivo, que pode inclusive intimidar as pessoas. Eu estou dizendo exatamente como não fazer isso, mesmo sem intenção, você pode fazer isso porque você tem uma presença forte. Às vezes você é uma pessoa muito alta. Eu, pra, como mulher, sou uma mulher alta, tenho essa fala. Tenho paixão pelo que falo, falo com convicção. Muitas vezes isso pode intimidar o outro. Como é que você lida com a pessoa que tá, que é mais agressivo e que é muito nervoso? Jamais entre na modulação no tom da modulação e no tom que ele está ou ela está usando. Se a pessoa está falando super alto e agressivamente, desça o seu tom de voz ao conversar. É, fale muito mais pausadamente do que ele está e não o provoque. Animal, você não coloca no cantinho da, da parede, ele vai te atacar, porque ele se sentia coado e ali sem saída. Né? Então, use todas essas habilidades socioemocionais que a gente está dizendo aqui, tenha uma escuta empática, diga, eu estou, eu te ouço, eu entendo que há ali uma preocupação, eu gostaria de entender melhor essa parte. A, a, procure a, a falar de tal forma que a própria pessoa vá se acalmando, ou minimamente vá se acalmando. Mas em qualquer situação, nunca engaje no mesmo tom é, de agressividade, no ritmo de fala, na altura da fala. Né? Isso é fundamental. E eu só quero concordar com a Elba, que fez um comentário aqui, é, que disse que a Tânia é bárbara. É Gênero número igual, tá? Me... Concordamos, acho que, né? Não... Não, não dá para não pegar esse gancho da, da agressividade e também trazer uma coisa que eu aprendi é, com, com pessoas especiais. E falando da diversidade, eu venho de família italiana, me identifico com a fala da Sandra. E tantos, né? Aqui em São Paulo e no Brasil são migrantes, imigrantes. E muitas vezes a gente tem que amarrar as mãos e já tem um tom de voz, e realmente é, fui muito habituado com isso. O que eu aprendi né, nesse contexto, não, não vou dar maiores detalhes aqui, não pratico isso, mas admiro muito. Na verdade, não é uma luta marcial, é uma arte marcial, né, chamada arte da paz, que é o Aikido. Né, e o Aikido tem um princípio que quando alguém te ataca ou tá nervoso, essa pessoa que está desequilibrada. É, e, o, e o nosso objetivo é permanecer centrado. Né? E aí, qual a, qual a filosofia né, de quem pratica o Aikido? Eu vou, eu vou receber esse, esse movimento, essa agressão, eu vou me defender, claro, como a Sandra falou, com gentileza, com calma, eu vou colocar a pessoa de volta no lugar dela em equilíbrio, sem machucar. Né? O objetivo não é destruir ou. Castigar a pessoa porque ela me atacou. Muitas vezes ela está atacando a mim ou a Sandra ou qualquer um de nós, nem sabendo o que está fazendo, porque está com outras questões, conscientes, inconscientes, às vezes tem uma agenda paralela, às vezes não sabe nem porquê, ou está num dia infeliz, e a gente é objeto de uma descarga, de um raio que cai em cima da gente. Então, se a gente pensar com esse olhar generoso e colocar a pessoa de volta no, no mesmo lugar. Com até afeto, né? E, e se defender, mas sem ingenuidade. Isso é uma, um complemento. Aí, talvez, o que a Sandra falou, não precisa ser praticante de Aikido ou da arte marcial, mas dá para talvez guardar a imagem, né, de como é que a gente se permanece em equilíbrio quando sofre um ataque. Precisa ter um pouco de técnica e muita capacidade de respirar e olhar o conflito, aí trazendo para a mediação que se alguém nos ataca e a gente olha para o lado, olha para o outro, desvia ou foge, provavelmente nós vamos cair na casca de banana. Se a gente conseguir respirar e permanecer olhando para a pessoa, né, e, e para o que está que acontecendo, escutar, depois até repetir o, o que houve, pode ser que acrescente né, e, e as coisas mudem na linha do que a Sandra falou. Então eu queria dar essa essa vivência aí que eu tive também. Essas dicas estão é. ótimas aí, viu? Estão acrescentando muito e estão ajudando muitas pessoas que estão ouvindo a gente. E aí eu até tenho um conhecimento que tem vários presidentes de conselho de administração que estão fazendo cursos de mediação para ver se aprende as técnicas. E realmente, né, pelos que estão falando aqui, estão comprovando que essas técnicas são muito, muito úteis, né, para estar tá administrando um conselho funcional né? num tá conselho funcional, que tem a diversidade, que tem visões diferentes, que tem conflitos. Então realmente é muito útil ter essas ferramentas, ter essas soft skills e tudo mais. Mas assim, o fato do presidente do conselho de administração fazer um curso de mediação. Isso aí, é, ele dispensa o papel do mediador num caso de um conflito mais intenso? Olha, eu, eu diria que é, são perguntas que nunca você tem uma resposta definitiva, né? É, no nosso curso, meu e da Tânia Almeida, de Soft Skills para Conselheiros, né, a gente tem muitos conselheiros e presidentes de conselho participando. Quando você, e eu conheço, inclusive, presidente de conselho com muitas habilidades que já praticamente vieram no, N, no, no DNA a, da pessoa, né? É, nesse tipo de situação, possivelmente você não tenha escalada do conflito, porque você tem uma administração deste conflito e uma dinâmica no Conselho que vai permitindo, vai caminhando para um alinhamento. E é um presidente do Conselho que, como ele põe a música, ele sabe na hora que é tirar a música, inclusive tira o tema, que é um mecanismo que você pode ter. Né? Olha, o tema não está pronto, a gente tem distintas perspectivas possivelmente a gente precisa de mais informação e assim por diante. Por outro lado, você tem situações que são muito agudas, né? Eu hoje mesmo recebi uma mensagem de uma, uma pessoa que trabalha com search e que acompanha aí ao longo do tempo, volta para aquelas empresas para ver como é que está indo a pessoa que ela colocou e que trabalhou comigo num projeto de uma empresa familiar, Onde nós fizemos, eu fiz vários projetos lá, e ela fez comigo a contratação de dois conselheiros independentes. E hoje ela me, e eu, é, em dado momento, atuei é, é, de fato e não de direito como presidente do conselho, porque, dada a condição de parentesco, né, é, quando uma determinada pessoa. É, falava alguma coisa, imediatamente outra pessoa vinha e discordava só porque aquele um tinha falado aquilo. Era uma situação contínua de disputa, de visões diferentes e de questionamento. Um entrava já... Tu, ali tinha o um manual da, de como não ter soft skills. Um começava a falar, o outro já fazia assim, já fazia... Cada... Era impressionante. Eu, inclusive, fiz um trabalho com eles uma vez que eu fiz que cada um assinasse, todos os integrantes, assinasse um compromisso comigo, que não ninguém levantaria a voz. Eu fiz, inclusive, em questão dos gestos, que não podia fazer nenhuma a, a, agressividade com, com, atitudinal na hora da reunião. Se isso acontecesse, eu largava a caneta e ia embora. Se alguém levantasse a voz, era a minha condição de trabalhar. Bom, fizemos isso, vieram dois novos conselheiros, fizemos uma série de dinâmica, melhorou, acalmou. Hoje eu recebo essa mensagem dessa profissional dizendo: olha, eu acabo de conversar, viu atualização lá, eu estou recomendando. Número um, que ele façam avaliação de conselho com você, número dois, que eles chamem a Tânia Almeida para fazer o processo. De facilitação de diálogo entre essas duas pessoas que têm essa, essa posição histórica de décadas, familiar, é, que vem, as, as pessoas brincam, né, que isso às vezes nasce entre irmãos, aquele que pegou a bola, aquele que pegou o meu carrinho. Ah, então, é, há situações, sim, André, onde você acaba tendo que recorrer a uma pessoa totalmente externa ao ambiente onde se dá o conflito com recursos é, muito mais sofisticados de que apenas um presidente de conselho com certas habilidades desenvolvidas até em programas de desenvolvimento. Então, isso pode acontecer, é, sim, sem dúvida nenhuma. É, eu é, não queria, nesse ponto, me estender demais, temos ainda uma série de temas para compartilhar com vocês. Eu só queria acrescentar uma, um dado cultural que a gente vive no Brasil e em vários países, que de, de um peso excessivo para uma figura individual, né, da liderança. Seja o presidente em exercício, que não importa quem é hoje ou quem vai ser amanhã do Brasil, ou o presidente do clube, ou o presidente da associação de bairro, né, é claro, alguém precisa ou deve coordenar, mas nós estamos falando de um trabalho de grupo aqui. Trabalhar que a gente não foi muito educado é, e muito acostumado a compartilhar a decisão, a de fato ouvir o outro e, e impor. Então, essa, o, o nome presidente é, também é um nome difícil, pra, não vou chamar de infeliz, Sandra, né, André, mas é um nome complexo, porque assim, uma coisa é ser presidente da empresa, o líder máximo no, no, na pirâmide, né, quem toma a decisão, diretoria, gerência tal. Na pirâmide para cima, eu é, não, não sei, talvez não tenha uma solução para isso, mas a liderança, a coordenação do Conselho não é um perfil clássico, seja de presidente, homem, né, mulher, não importa o gênero que a gente está habituado, de dar uma marretada na mesa e falar: está demorando muito isso, eu vou exercer minha prerrogativa, eu tenho um voto de Minerva e vamos em frente. Não é isso que a gente acredita, né, que a gente gostaria de compartilhar e afirmar claramente para vocês mas muitas vezes se espera isso. Em empresas familiares, você comentou, eu também trabalho bastante com isso. Vim de empresa familiar, tenho essa isso na origem, fui é, até acostumado e habituado com isso e demorei muito para desaprender certas crenças e, e costumes que assim, o, o título presidente não nos confere nada, como você disse, né? No início aqui, assim, a gente, quanto mais a gente acumula conhecimento e saber nós não estamos aqui para dar a última palavra. É claro que às vezes tem que se registrar e o mundo empresarial não pode esperar de eterno. É, mas eu só queria deixar registrado o perigo que a gente é, usar certas denominações e fantasias, como um presidente, o que, que isso pode, para alguém que não se preparou e não sabe o que está fazendo, conduzir um grupo. Né? Olha, o assunto está muito interessante. O pessoal está adorando, pelo que eu estou acompanhando no no chat, mas já passou uma hora e eu queria agora um, aproveitar um pouco, né, da vivência prática, cases, né, historinhas. Então, assim, amedeu. né, então a gente já teve essa primeira visão, né, de como funciona, o que é o conselho, como eles podem funcionar bem. Agora, você pode começar, então, dando um, alguns exemplos práticos para a gente? Olha, eu vou dar um exemplo, claro, tudo aqui a gente só vai falar, dar nome aos bois, quando é uma coisa muito ostensiva, a Sandra foi cuidadosa, vocês notaram agora no exemplo que ela trouxe, que ela descreveu bem a situação e não citou nada que quebre a confidencialidade, que é o, a condição máxima da mediação também e dos conselhos e de qualquer trabalho como o nosso, onde a gente se dispõe a ajudar terceiros, né? mas como a gente convive com isso e também só teoria não é suficiente a gente precisa e deve falar da prática com muito cuidado então eu vou falar de um caso aqui genericamente sem é, dar maiores detalhes que foi muito interessante é, eu trabalhei ajudei uma vez uma um grupo familiar uma empresa de pequeno médio porte que estava vivendo um conflito muito intenso né? um desentendimento agudo e logo na, na primeira ou na segunda reunião, quando eu cheguei, o que, que eu observei? É, dois irmãos sócios da empresa, é, com os pais também sócios, mas só a mãe no meio, completamente desnorteada, porque, da mesma forma que a Sandra falou, eles gritavam muito e estavam muito exaltados, e bastava um falar uma coisa e ser contraposto, e o pai ausente. Né? E os quatro eram sócios e trabalhavam. O pai não estava na sala e a mãe, absolutamente perdida e desorientada, e um, e um conflito muito agudo, muito escalado. Né? O que, que eles. É, olha só que coisas que eu nunca comentei isso com a Sandra, em outros ambientes que a gente tem esse caso, muito interessante, muito diferente do que eu tinha visto. Eles frequentaram o IBGC, eles é, foram e fizeram um curso de governança para empresas familiares no IBGC. Que é um ótimo curso, mas curto. Tem um deles de dois dias e tal, que dá uma primeira pincelada. E para resolver o conflito, o que, que eles fizeram? Criaram um conselho, majoritariamente composto por eles, pelo contador de confiança. E aí já entra um elemento que a gente pode explorar, e, e talvez uma outra terceira pessoa que eu não me lembro agora. E criaram um rodízio. Por um tempo, um irmão era o presidente do conselho. Enquanto o outro exercia a presidência. E depois eles trocavam. Eu não sei se vocês podem imaginar o que estava que acontecendo. Né? A empresa estava indo para a ruína. Porque o prazer que, que um tinha era ficar enquanto no conselho e cobrar e rir da desgraça alheia. E depois fico, o outro ficava esperando a vez de chegar no conselho para falar agora é sua vez e eu vou ficar. Então, pegaram o, o artefatos e conceitos da governança e aplicaram de uma maneira. Completamente distorcida. Qual foi a minha intervenção, minha contribuição? Eu falo, olha, Isso aqui não é um conselho funcional, não está funcionando como conselho. Essa, esse arranjo que vocês estão fazendo é perverso: vocês vão desintegrar a família e liquidar a empresa. Então vamos dar um passo para trás, dissolve esse conselho de administração ou consultivo, o que for, faz um conselho de família, vamos conversar em família. Cadê o pai nessa história, que era sócio, presente, fundador e uma figura forte e tinha se evadido, porque não conseguia conviver e suportar esse nível de tensão, então se afastou. Então, não fui eu, acho que o grupo, né, é sempre uma combinação da consultoria com os clientes, teve a felicidade de achar esse caminho. Convidar o pai de volta e os quatro, deixar outras pessoas de lado, acertar toda essa questão, primeiro familiar. Tirar uma série de ressentimentos e elefantes da mesa para depois é, começar a acertar a empresa, né, a estrutura funcional da empresa, não o conselho, e depois pensar em um conselho consultivo com pessoas de fora que vão poder entrar num ambiente pacífico, harmônico, onde, onde as pessoas se escutam, e talvez sem ter que lançar a mão desse expediente que a Sandra falou de fazer uma carta compromisso, regra de trânsito para um não gritar com o outro. Então, esse é um caso simples, mas provavelmente é um caso que acontece com frequência no Brasil afora, porque o Brasil é povoado de famílias empresárias, de, de empresas familiares de pequeno e médio porte, que podem ter algum tipo de situação parecida com essa. Né? Então, achei que nós estamos no ambiente aqui que, que casa esse exemplo. A Sandra, com certeza, tem exemplos de outra complexidade de configuração para a gente ir exercitando aqui. Conselho funcional é, na verdade... Até difícil, né? não sei a experiência de vocês aí, mas o ideal seria ter os conselhos funcionais que dessem valor, gerassem valor para a empresa, mas o que a gente vê muito por aí, realmente não é muito o que acontece. E até pergunto para a Sandra, que vai dar outros exemplos práticos para a gente, mas nesses casos de um conselho, até com a direção, né? com o CEO, às vezes dá conflitos também, né? não só entre. Algumas visões do conselheiro, mas até o conselho com a parte executiva. Como é que a mediação pode estar prevenindo esse tipo de conflito e ajudando nessa parte aí? E aí, dá mais alguns práticos para a gente também, por favor. É, olha, eu diria que as, as habilidades socioemocionais usadas em mediação podem ajudar muito na relação é, dentro do conselho, entre conselheiros e na relação do conselho com a diretoria, sem e também do conselho com outros stakeholders, mas me refiro agora com a diretoria, porque é uma relação uh, de, de difícil uh, equilíbrio uh, para o conselho, porque ora o conselho tem o papel de supervisionar, de fiscalizar e ora o papel tem o conselho tem o papel de aconselhar, de apoiar, de orientar. Então, é, é difícil você ter uma diretoria aberta para trazer os problemas para o conselho se ele leva muita surra quando ele entra no conselho. Então, mesmo no papel de supervisionar e fiscalizar, o conselho tem que usar muito essas habilidades, esses soft skills que estão presentes na mediação, para criar um ambiente construtivo. Ele deve fiscalizar, mas ele deve cuidar muito da forma com que ele faz isso. A, a mesma coisa que o conselho deveria ter é, em situações, por exemplo, de empresas é, que têm investidores internacionais, né, empresas que têm as suas ações negociadas em bolsa, de ter um diálogo e entender a perspectiva de investidores. É, esse diálogo de conselho com investidores não. Não concorre com o papel do, da função de relação com investidores, ao contrário é, é realizado com o acompanhamento desta área e é um diálogo focalizado nos assuntos de ambiental, social e governança. Não vai falar do guidance da, da orientação, do IBda da produção, fatores esses que são cobertos pela área de RI. Vai falar mesmo de governança ambiental e social. Mas essas habilidades são fundamentais para que essas relações aconteçam de uma forma mais virtuosa. Mas, provocada aí por você, André, eu trago é, uma situação vivida é, que a gente pode aqui é, partilhar. É, e aí, eu estou me referindo a um caso que eu atuei não como conselheira, mas sim como consultora, em que uma multinacional se associou a duas empresas locais e a multinacional tinha resolvido ampliar o seu negócio para este negócio, que era diferente do core business da empresa, a partir de joint ventures né? a partir de associações é, com empresas. A cultura dessas empresas era completamente diferente, né? uma multinacional sofisticadíssima, com duas empresas locais atuando num setor de atividade que já é um setor que não tem, vamos dizer, práticas de administração muito sofisticadas. Eu estou aqui sendo cuidadosa é, ao falar. É, a, a parceria se fez, seria complementar o que cada empresa poderia aportar, e aí veio a crise financeira internacional. Aí o que aconteceu é que é, as duas empresas brasileiras ficaram absolutamente é, numa situação muito delicada, né? enquanto a multinacional, naturalmente, tinha suas reservas, o um porte gigantesco. E aí, eles acabaram transformando a reunião de conselho numa, numa uma, uma cena de guerra. Aliás, alguém fez um comentário sobre isso, e eu já vi isso acontecer. Então, o, o, eu, eu vi um pouco os executivos, parecia, parecia criança em casa que os pais não param de discutir, brigar, estão às vésperas de um divórcio. Eles, Os executivos sequer conseguiam levar. Para uh, o Conselho uh, os temas que eles precisavam da decisão quanto antes. Eu me lembro que tinha um modelo de alçadas que deveria ser é, aprovado pelo Conselho e, e os executivos estavam ali, uh, vamos dizer, limitados na sua ação, porque não conseguiam aprovar o modelo de alçadas. É, eu não descobri isso no primeiro momento, que nas conversas isso não estava evidente, até que num, num workshop que eu fiz como parte da dinâmica, um conselheiro falou: Olha, não sei por que nós estamos perdendo tempo aqui com isso, quando, na verdade, o problema está entre os sócios, e jogou uma granada. Eu é, recebendo aquela granada, eu pedi a confiança de todos os participantes. Eu falei, olha, nós vamos, este assunto será tratado. Separadamente, vamos continuar com a dinâmica do nosso workshop hoje, porque eu asseguro para vocês que isso vai, vai valer sim a pena o emprego do tempo nisso. E depois eu comecei a tratar do assunto é, com os acionistas, pedi uma reunião dos acionistas, que nem sempre eram os mesmos que sentavam no conselho, e aí comecei a trazer a situação de que, é, com a continuidade daquele estado de coisas, de lado a lado, que estaria se destruindo o valor. Naturalmente, parecia, e aí eu já tinha me informado muito mais da situação de cada um dos sócios: parecia é, que os sócios brasileiros não teriam condição de continuar na sociedade, eles não tinham mais como comparecer para oferecer garantias que a empresa estava necessitando, sem contar toda uma questão cultural que já seria difícil num ambiente normal, que dirá numa situação de crise como aquela. Mas eu procurei explicitar o quanto se perdia com esse estado de coisas: que o conselho, em vez de atuar como conselho, virou um cenário para briga de sócios. E que isso, para os sócios que iriam sair, certamente um reduzir o valor, porque quem ia entrar já ia entender o ambiente de conflito instalado ali, e, portanto, isso é, destruiria o valor. Então, a, a proposição foi fazer um fórum regular dos acionistas para discutir as suas dificuldades e uma saída para a situação que eles viviam, enquanto o Conselho de Administração passou a ter um ambiente de conselho de administração, com mais cuidados de todas as partes para não trazer estes temas explosivos. Como resultado, depois, essas duas empresas brasileiras Saíram num primeiro momento substituída por outra multinacional, mas depois a multinacional original acabou comprando todos os atores, aí e hoje tem uma sociedade com uma outra multinacional no mesmo negócio. Mas havia ali uma clara destruição de valor e uma briga permanente na sala de conselho que minimamente é, congelava, impedia a empresa de tomar suas decisões básicas. É, Urgentes e que, ao você atirar isso da sala de conselho e levar para um outro fórum, onde por alguns momentos e por algum período, desculpe, eu acabei atuando neste papel de facilitadora do diálogo, é, isso começou de certa forma a se resolver. Eu quero dizer que foi exatamente essa situação que me motivou a fazer o curso de mediador em 2010 em Londres. Porque eu me vi vivendo a situação e senti falta de ferramentas para lidar com elas. Eu atuei é, de uma forma muito intuitiva naquele momento. Né? Então, eu falei: não, eu preciso. Não não tinha intenção de me tornar uma mediadora, mas eu quis adquirir é, conhecimento, mecanismos para atuar em governança. E, naquele momento, a OCDE e o IFC, International Finance Corporation, estavam desenvolvendo um. Chamaram esse mesmo lugar onde eu, onde eu e Tânia, aliás, somos certificadas, para que eles desenvolvessem uma metodologia para tratar de mediação em governança corporativa. Então, é, esse é um caso que acabou me fazendo me enveredar para o campo da mediação. E a mediação é uma boa prática de governança, né? Então. Sem dúvida. É, tudo que estão fazendo é muito interessante e eu acredito que as pessoas estão. Muitas, né, não todas, mas uma grande parte deve estar interessada em trabalhar nesse meio. Que, né, para quem gosta de mediação e para quem gosta de conselho, né, eu acho que estão com expertos aqui, pessoas mais do que capazes está dando dicas para gente de como é esse mercado: né, como entrar nesse mercado, como que está, tanto para mediação, como para atuar em conselhos de administração. Vocês podem dar uma Posso tá cheio? Começar, e a Sandra complementa, é, pensando um pouco com o chapéu de administrador, né, que faz estudos de mercado, planejamento, estudo de viabilidade, ou estratégia, aqui a pergunta que você está nos fazendo é uma estratégia de nós mesmos, né, André? Como é que eu, é, como pessoa física, ou dentro de uma empresa mais quem estuda, quem quer se desenvolver como profissional no conselho é, ou como mediador pode ocupar esse espaço, se ganhar um pouco de experiência e reconhecimento e também ajusta a remuneração para isso. É, é natural que tenha muita gente que tem apreciação, como a Sandra falou, interesse, admiração pelas duas coisas, tanto por um conselho funcional ou que trabalha bem junto, que nem sempre é o Observável, mas é plenamente possível. Senão a gente não estaria aqui, né, compartilhando e, com, e dividindo com vocês, é porque a gente acredita e quer, de fato, contribuir para que cada vez isso aconteça de uma maneira mais efetiva, mais saudável. E, e acho que o caminho para quem ainda está no início. Então, tem muita gente. Acho que é o que eu estava querendo dizer assim: não é original, não é mais hoje em dia uma ideia original pensar em se tornar mediador ou mediadora, fazer curso, atuar como isso, seja sendo advogado ou não advogado, administrador, engenheiro, essa é uma visão já comum. Assim como atuar em conselhos com o SG, né, ou ASG, ambiental, social, governança, também se tornou já, felizmente, difundida a ideia de que precisa de grupos né, para apoiar decisões, para que a empresa tenha, de fato, um alinhamento com seus acionistas e stakeholders. Então tem muita gente. Como é, que, como é que consegue persistir e ocupar esse espaço? Uma estratégia que eu penso aqui como administrador é ir, ir fazendo movimentos laterais, Eu é não querer ir de frente. É raro alguém fazer um curso, pode ser o da Sandra do Soft Skills, ou do IBGC, de outros. Tem vários muito bons aí no Brasil, não estamos fazendo propaganda de nenhum. E esperar um convite para ocupar um assento num conselho ou fazer um curso de mediação XYZ e achar que vão, vai chover mediação. Não é assim que acontece na prática. Então, falando de conselho, por que não pensar em atuar em comitês? Investigar como é que funcionam esses comitês, porque o, o conselho, e a Sandra talvez possa complementar isso na sequência. Ele não tem uma, ele é um grupo de pessoas, mas ele não tem muita estrutura, ele não consegue ter uma equipe dedicada que produza análise, ele tem que pedir isso para os outros. E ou ele pede para as equipes, como ela falou, de RI, de marketing, de RH, de quem for, ou ele pede para esses comitês. Nem todas as empresas conseguem ter capital, gente, estrutura para trabalhar com comitê, mas muitas têm. E já tem uma série de empresas no Brasil que tem diversos comitês instalados. Então eu sugiro para quem se interessar começar a acompanhar as empresas de capital aberto, entrar no site e ver quais são os comitês, o que, que tem que fazer, acompanhar e, de repente, uma boa atuação num comitê pode legitimar, dar uma exposição, se tornar conhecido e, quem sabe, no futuro levar um convite para um conselho. Esse falando do conselho, e na mediação a mesma coisa. É estar próximo, fazer os cursos, ir para a prática, se aproximar de outros mediadores ou mediadoras mais experientes, fazer comediação, é, investir em um ou outro caso, testar é, de uma maneira muito seletiva e, e vamos dizer apropriada, não, não desvalorizar os honorários, mas também não ser ganancioso demais, e tentar fazer né, um, um caso, participar de, de uma de uma seja uma resolução ou uma transformação de um conflito e com isso começar a ganhar cada vez mais terreno. Por fim, antes de passar para Sandra, o que eu posso dizer em causa própria assim demora muito, leva tempo, é uma jornada que precisa ter fôlego e outra dica então é começar é, de preferência com uma fonte de renda e com um vínculo ou com algum tipo de trabalho estável e fazendo esses movimentos aos poucos sem desligar completamente ou descontinuar outra atividade, tá? então é um pouco de prudência, ganhar experiência porque assim leva um tempo para você ter uma carteira de conselhos ou de comitês ou de mediação que permita né, descontinuar outras atividades profissionais Que pergunta para nós dois se essas ideias podem ser utilizadas em outros tipos de conselho? Está uh, aí a, a pergunta: conselho consultivo, deliberativo? Uh, eu diria, Marco, para você, que essas questões que nós estamos trazendo aqui podem ser aplicadas a qualquer grupo humano tomando decisão, inclusive no time lá de futebol. Né? Se você tiver a diretoria, um conselho fiscal, um conselho deliberativo, consultivo, um grupo de gerentes, toda vez que você tiver um grupo tomando decisões, todos esses elementos que nós estamos trazendo podem ser aplicados uh, neste contexto. Em relação ao caminho né para se tornar um conselheiro, eu acho que o Medeu já trouxe aqui várias alternativas interessantes. Eu acrescentaria um caminho é, que é você atuar numa organização sem fins lucrativos, sem remuneração, naturalmente. É, procure uma causa que você goste, né? Algo que te apaixone, algo pelo qual você vai fazer com interesse, com dedicação, né? É, não significa que você vai ter uma experiência fora de série, em boa governança, em boas práticas de conselho, em geral, é, é esse tipo de organização. É, não terão necessariamente práticas, é, vamos dizer, que são referência, ah, mas você viverá em colegiado, ah, você tomará decisões em colegiado e você vai acrescentar ao seu currículo a vivência em um colegiado. Muitas vezes, é, se quer que tenha alguma vivência em colegiado, e é difícil, Bom, você precisa ter uma primeira vivência. Então, escolha uma causa... Procure interagir é, para identificar uma oportunidade. Você tem uma vivência. Os comitês, como disse o Amedeu, é se transforma em uma ótima porta para entrar. Você tem uma expertise particular é, que, que possa contribuir? Que tipo de empresa poderia se valer mais na sua expertise? Que setor de atividade? Que estado de, de que contexto que a empresa está vivendo, onde você poderia contribuir. E aí você pode orientar o seu networking para se aproximar daqueles que vão é, propor nomes para integrar os comitês ou integrar o próprio conselho de administração. Né? Então, cursos, leitura, participe de organizações ah, onde. É, você vai encontrar outros administradores. Vocês estão aqui é, num desses fóruns, né, que é o, o, o CRA, e você pode ter outros. É, já falamos aqui do Instituto Brasileiro de Governança Corporativa, onde você vai encontrar toda uma comunidade de conselheiros e ali fazer o seu networking. É, você pode é, começar a desenvolver uma. Um networking focalizado no tipo de empresa onde você pensa que você poderia contribuir como membro de um comitê ou como um conselheiro, né? Mas é uma jornada. E se você foi executivo a vida inteira, não pense que só porque você acumulou uma carreira de 30 anos de muita experiência que você estará pronto para ser conselheiro. Você tem que mudar a sintonia. É, eu costumo usar uma figura de linguagem, eu uso muitas. Que o executivo está com a direção na mão, o conselheiro está no banco de trás. Então, você tem que se acostumar com essa visão e este papel de estar tá no banco de trás. Os executivos veem a árvore, o conselho vê a floresta. Os executivos estão mais ligados ao curto prazo, o conselho deve ficar mais ligado e mais orientado para o longo prazo. Então, mesmo sendo executivo experiente, você certamente precisará passar por essa formação para sintonizar a sua mentalidade para atuação como um conselheiro de administração. Algumas sugestões aí. Mas acho que está na hora da gente começar a trazer as perguntas, que eu já tentei cobrir algumas ali, mas eu vejo perguntas super interessantes, né, Andréa? É, muito obrigada. aí realmente a gente tinha deixado o finalzinho, né, a meia hora aí para. Tá, fazendo as perguntas. Vocês estão acompanhando em alguma pergunta, né? Porque eu não tô Deixa eu ver. Então, enquanto a gente resgata alguma, eu queria só pegar um, um gancho de caso e tudo e falar em metáfora, na, seja em empresa familiar ou seja em conselho, é a gente entender se a gente for se pensarmos num meio de transporte, Exatamente qual é o meio de transporte que a gente está escolhendo? Uma imagem que eu gosto de usar e usei num caso concreto de família é assim: o, o jogo de conselho e o jogo de empresa familiar é a mesma coisa que andar num trem. Então, assim, a velocidade do trem é constante e você tem vagões diferentes. Você pode escolher um vagão, mudar para um, para outro, pode ser que tenha um vagão mais sofisticado, outro menos. É, agora, você vai andar na velocidade que o trem anda. Quem quer um perfil muito independente, a Sandra falou de direção, por isso que eu lembro. Assim, quem, quem gosta de andar de moto, sozinho ou acompanhado, de bicicleta, tal, tem que pensar se está no lugar certo, seja do conselho, como sócio, ou se quer estar tá num lugar onde é, com, é compatível com isso, onde vai dirigir e assume os riscos. Tem espaço para tudo. Mas realmente essa confusão que a Sandra falou de sair do mundo executivo, onde a pessoa é meio que motorista, dirige a moto, acelera, tal, num, num sistema de trem é outro tipo de viagem. Então, realmente demora um pouquinho. E eu vivi isso num caso, né, de discutir como se tomava a decisão, falando um pouco de soft skills, é, essa ideia de votar, colocar em votação rápido. É, ou mesmo de criar, de construir consenso, que é algo que a gente gosta muito na mediação e funciona, eu, eu já defendo hoje em dia um ir um, um, um passo além. A, a gente vai tentar o consenso, mas se o consenso não for possível, nós vamos tentar o consentimento. E o consentimento é sentir junto, eu sinto o que está acontecendo, eu consinto, eu permito, né, que mesmo não, não compartilhando daquela ideia em função do do princípio da colegialidade do grupo, eu, eu, eu vou adiante. Se isso acontece né, do, do ponto de vista é, sentimental, emocional, a gente tem o que é, eu também costumo falar de concórdia. A, a concordância é a etimologia da palavra, cordes é coração. Então, se com o coração eu senti, mesmo que eu não, não, não estou de acordo com aquela ideia ou com parte daquela ideia... Eu consenti, concordei. Aquele grupo e aquela empresa vai ter muito sucesso na implementação da decisão e pode ter outros problemas de mercado, de conjuntura, mas pelo menos o processo ele está maduro. Então, eu queria deixar também esse, essa experiência prática de, claro, guardadas as proporções e momentos, não abusar também da votação, do poder de voto, dos grupos de controle. Dessas estratégias e tentar exercitar o consenso e o consentimento. Então, agora vamos para as perguntas. Vocês resgataram algumas que vocês queiram responder? Olha, eu vi uma pergunta algum tempo atrás aqui do Henrique Mota, é, que está sempre me acompanhando lá no LinkedIn. Ele fala dos desafios que a diversidade e os conflitos de interesse trazem, né? Ah, e como os, os aspectos comportamentais podem ajudar. Em primeiro, você falou conflito de interesse, é, Henrique, mas eu vou falar de conflito de uma forma geral. É, o conflito não é um elemento, não é uma variável linear do conselho. O que, que eu quero dizer com isso? Quanto menos melhor, quanto mais pior. É, não é assim que funciona. O conflito tem um nível ótimo na medida em que ele quebra aquela conformidade excessiva de ideias. Você precisa ter o contraste de ideias é, justamente para não ser capturado pelo pensamento de grupo. Então, é, a gente normalmente coloca um aspecto pejorativo para o conflito. É, vamos pensar aqui em conflito, que pode ter sim, como eu digo no meu livro, um conflito producente. Em primeiro lugar, ele é equilibrado e ele é uma é, justa posição para não usar a palavra contraposição de ideias, de perspectivas diferentes. Mas você fala dos desafios da diversidade e conflitos de interesse. Então, aí, como é que os aspectos comportamentais podem ajudar? Eles podem ajudar, primeiro, você tendo essa escuta apreciativa. Quando você tem diversidade, você vai ter pensamentos distintos do seu. Então, se você vai colocar e ver o mundo sempre a partir das suas lentes, construídas ao longo da sua vida, pelo seu ambiente, onde você estudou, onde você viveu, dos seus pais, da sua família. Certamente você não vai entender a perspectiva de uma pessoa que é membro de um povo original originário, certo? Original. Você vai ter é, dificuldade de entender uma perspectiva tão diferente de gente que come o que pesca no dia, que vive em outras condições e que tem outro olhar para a vida. Claro que estou trazendo um caso de diferenças muito gritantes. Mas é isso, quando você tem a diversidade, você precisa ter uma, uma escuta empática para entender qual é a perspectiva uh, dos outros. E a mesma coisa, no, na, na questão de conflito de interesses, seria importante explorar qual é a motivação desses interesses. Né? Não só uh, questionar ou criticar alguém que poderia ter um, um, um interesse. É, é, outro em desacordo com o interesse da companhia, mas entender a motivação é, para esses é, interesses antes mesmo de, de falar em um conflito. A boa governança traz, as boas práticas de governança trazem práticas para você lidar com o conflito de interesses. Né? Então, se eu e claramente nós digamos estamos aqui na reunião do, da diretoria ou do conselho de administração tomando uma decisão de quem vai ser a nova empresa que vai fornecer as refeições coletivas da nossa empresa. E eu, digamos, posso ter sei lá uma irmã que tem uma empresa de refeições coletivas. Ah, você é simples de resolver, né? Tira a sua, tira essa empresa. Da relação dos concorrentes. Ora, e se essa empresa, da minha irmã, justamente tem uma oferta excepcional, boa qualidade, preço ótimo, vale a pena sacrificar a nossa empresa de ter esse serviço por causa deste parentesco? Ou nós podemos usar mecanismos para deixar esse conflito de interesse administrado? Como é que a gente faz isso, em primeiro lugar, a pessoa que tem um potencial conflito de interesse, note que eu falei potencial, não é que ele efetivamente está conflitado, deve se apartar da discussão sobre o tema. Não é ficar quieto na reunião, é não estar na reunião. Porque a mera presença pode é, levar a um ambiente de desconforto dos demais, que não vão falar. Tudo o que pensam sobre a empresa de refeições coletivas da minha irmã, para não me deixar não, não me deixar chateada, digamos assim. Então, a pessoa deve se apartar da reunião. Se a pessoa que tem potencial conflito de interesse não entende que tem conflito, os demais integrantes do grupo podem, de uma forma. É, cordial, de uma forma adequada e edu educada, apontar para que existe um potencial de conflito de interesse, o que pode macular o processo uh, de decisão. Uh, você deve ter um, no seu código de conduta da empresa, você deve se referir a como tratar conflitos de interesse e transações com partes relacionadas, né? que poderia ser essa, uma transação com parte relacionada, minha irmã, minha parente, Uh, e aí, você, a empresa vai fazer negócio com uma parte relacionada de um dos administradores. Então, é, essas são práticas que tem na governança, mas no aspecto comportamental, a escuta, a abertura para entendimento do outro, se colocar um, um, no papel do outro para entender, buscar fazer perguntas abertas para trazer é, perspectivas e visões que, que, que não são necessariamente faladas, são elementos que podem ajudar. Nessa convivência de estranhos e de essa convivência de pessoas com visões tão díspares a respeito das coisas. Obrigada, Sandra. Eu estou com outra pergunta aqui, do Marcos Oliveira, que é bem comum, ele quer saber a diferença de conciliação e mediação. É, quer dizer, dentro dos conselhos de administração, mas eu acho que é geral né, a diferença. Eu, é, eu acho que dentro do, do conselho, eu me permito falar que não, não é tão importante essa distinção, não é um tema muito relevante, isso é mais relevante para o mundo do direito e da de fato da mediação judicial, extrajudicial e conciliação. Posso falar isso aqui um pouco Sandra, se não se importar, que é assim a conciliação o, o, a pessoa né, o profissional que vai atuar nessa questão, nesse impasse, nesse conflito ela vai ter, ela vai ter uma postura um pouco mais diretiva. E vai opinar. Né? Então, vamos pegar um. E geralmente são relações não duradouras. A Sandra trouxe um exemplo há um tempo atrás, aqui no meio da conversa, de uma joint venture. Né? As relações duradouras são feitas, às vezes, 10 anos, 20 anos de contrato. Vamos pensar num acidente de trânsito, né? uma batida comum de carro. Se você vai resolver isso por meio de uma conciliação, que é um método adequado, esse conciliador ou conciliador às vezes, vai usando técnicas de aproximação sucessivas. Olha, você não quer fazer uma oferta aqui? Mas e o custo disso? E o seguro? E aquilo? São perguntas, às vezes, mediadoras, mas no sentido de realmente aproximar as partes e resolver o conflito. Tá? Essa é, pelo menos, a minha visão de conciliação. Eu atuo numa questão, tem a pergunta da Virgínia, né? estamos tentando trabalhar, Virgínia, um pouco essa ideia numa questão que é uma questão pontual onde essas pessoas provavelmente não se conhecem não vão voltar a conviver eu estou dando um exemplo banal pode ser um acidente de trânsito pode ser é, alguma coisa uma questão na escola pode ser qualquer tipo de coisa eventual né onde as partes não têm um vínculo duradouro aí a conciliação ela é um método é, adequado que funciona e, e tem um jeito de trabalhar quando a gente tem uma relação familiar guarda, divórcio, é, mesmo dentro das empresas, uma, uma demissão, alguém que foi durante muito tempo e que tem ações da empresa ou que tem ou qualquer outro tipo de coisa tem um passado, tem um presente, tem um futuro. A mediação ela é mais adequada que a conciliação porque a pessoa que faz nós, né, mediadores que temos esse trabalho, a gente vai fazer pergunta e não vai querer dar solução. Nem, nem, eventualmente, propor ou ficar torcendo para sair um acordo. O que a gente vai tentar fazer, o que a Cedra falou, é reduzir a simetria de informação. Vamos conversar, vamos trazer os elementos. O que, que aconteceu? Vamos reconstituir as coisas e vamos permitir que as pessoas se escutem com essa generosidade, de uma maneira construtiva. E que elas, por conta própria, construam um caminho, uma solução. É muito mais difícil. Não estou aqui diminuindo a importância da conciliação, mas ela é geralmente mais rápida, ela, ela tem um outro formato, ela não é tão profunda, até porque não tem necessidade de ser. Ela, ela é, vamos dizer, talhada, ela é projetada para resolver questões que merecem mesmo um olhar mais prático, mais objetivo, voltado ao encerramento do conflito. No caso da mediação, não, são questões existenciais, muitas vezes, de muitos anos. Que leva tempo para que a gente entre em contato com emoções e com temas que não aparecem na primeira reunião, nem na segunda, ou sessão de mediação, reunião cada um usa o termo da forma como prefere, mas que vão levar o seu tempo da coxa de retalhos para ser construída. Essa essa seria uma, uma forma, tem tantas outras acadêmicas, de distinguir mediação de conciliação. Um último parênteses. Isso é um hábito muito comum no Brasil. Em outros países, especialmente nos Estados Unidos, eles não têm essa preocupação toda de terminologia, o que é conciliação, o que é mediação, o que é negociação. Eles sabem as coisas, mas estão menos preocupados. Aqui a gente é mais rigoroso e tem, tem o seu valor, funciona. Então é importante em Roma, como os romanos, né? que a gente saiba do que está que falando no Brasil. Obrigada, Medeu. Tem uma pergunta para a Sandra em específico agora, do Bernardo Valval. Ele quer saber o que ela entende aí como é empatia. Estou é, vendo aqui, né? A lente que, que se usa para empatia, né? Que muitos têm aqui a leitura que é se colocar no lugar do outro, no sentimento ou dor, a, a, a lente poderá se estender para ajudá-lo. É. Bom, é, é, é um pouco disso, sim, Bernardo. Ou seja, você se coloca no, no papel do outro com uma abertura e com uma abertura mesmo não só racional, uma abertura da sua emoção para entender a perspectiva do outro. É, muitas vezes, atrás de uma agressão, tem uma dor, né? ali tem uma dor. Então, a tua escuta empática é uma escuta que leva em consideração, a princípio, que tem alguma motivação, aquela pessoa tem um, vive uma situação qualquer que você precisa entender melhor. Então, você não julga de pronto o que está sendo falado, mas você se abre para ter essa. Vou usar uma palavra forte que quase como uma compaixão, é, no sentido de escutar. Uh, de, uh, com, com, com todo o seu corpo, inclusive atitudinalmente, você deve expressar essa empatia dessa forma. O seu corpo está direcionado para a pessoa, seu, a sua atenção inteira está direcionada para a pessoa, o seu gesto é de que você está ouvindo isso quando você faz isso, não é sinal de que você está necessariamente concordando com isso, mas que você. É, está ouvindo, você está recebendo aquela informação e você se coloca nesse papel de uma forma aberta para entender da onde vem aquela preocupação, da onde vem aquela agressividade, da onde vem aquela dor e aquela tristeza. É, em processos de, na minha certificação lá no Center of Excellence of Dispute Resolution em Londres é, a gente trabalhava muito para encontrar a, os outros fatores que não são explicitados é, na conversa e, mesmo, nas, na, nas negociações ou nas exigências que são colocadas, entender o que está por detrás disso. O meu mesmo, a gente faz duas mediações e, e é verificado por uma banca se você vai ser certificado ou não. Eu tinha uma situação de um professor que tinha sido demitido e tinha ali uma conta, né? Mas atrás daquilo tinha toda uma tristeza da forma que ele foi demitido depois de 30 anos de doação para aquela instituição de ensino. Então, ele estava tava mais na mesa um reconhecimento pela contribuição dele de, de, por todo aquele tempo do que, na verdade, aquele valor expresso ali é, em libras, né? Já que era no Reino Unido. Então, é, é uma escuta, é, você precisa ter uma escuta empática para que isso venha à tona, porque senão isso nunca virá à tona. Não sei se eu consegui atender ao Bernardo aí na sua dúvida. Porque a gente está cheio de perguntas aqui, o tempo está tá se esvaindo. Aí vamos então para a pergunta do Hugo Jesus, que já está pela segunda vez perguntando aqui, aflito com a... Vamos ver se a gente atende a, a pergunta dele. Quais os estágios de implementação, implantação ou maturidade dos conselhos? Hugo, na vida prática, é, na vida conceitual teórica, você pode criar uma metodologia e fazer ali cinco níveis de maturidade. Na vida real, é um pouco tudo junto e misturado. Porque às vezes você encontra conselhos maduros em determinadas situações, por exemplo, que é comum isso até. Você encontra. Conselhos muito maduros do ponto de vista de controles. Né? Então, na administração, como um todo, na, na, no âmbito executivo, há controles bem estruturados e o conselho faz o monitoramento disso de uma forma excelente. E, ao mesmo tempo, você pode ter uma enorme maturidade de como aquele, aquele conselho observa as externalidades positivas e negativas é, da operação daquela empresa. E aí, eu estou caminhando mais para um lado de sustentabilidade ambiental e social. Então, o Conselho ainda está muito longe, de sequer de entender, que é fundamental ele analisar as implicações da atuação da empresa uh, e quais os impactos que ela traz para a comunidade, para a natureza, para uh, uh, o ambiente, para os seus vários stakeholders. É, mas você tem assim normalmente há um ciclo de maturidade dos conselhos e eu diria que os motivadores deste amadurecimento, é, e eu falo disso no, no começo do meu livro, é, você tem de um lado muitas vezes uma motivação de criação de valor e aí você pode ter uma empresa, por exemplo, que está buscando reduzir o seu custo de capital, e aí vai procurar ser uma companhia pública uh, negociando as suas ações na Bolsa. E, muitas vezes, eu tomo sempre o cuidado de cuidado para que isso não seja um exercício uh, para parecer ser e não ser. Né? Então, eu vou cumprir determinadas regrinhas, que são os requisitos de listagem da Bolsa, para eu conseguir a redução do de custo capital através da emissão de ações da minha empresa e fazer ofertas públicas. Né? Esse é um caminho equivocado. É, o ideal é que você busque um caminho onde a boa governança é orientada para a criação de valor de fato, e que as discussões e as transformações que você faça é, são baseadas nisso. Então, é, o, o nível de maturidade pode ser provocado, por, como eu disse, por uma, um requisito legal, muitas vezes por uma, por uma criação de valor. Para a solução de um conflito, e você vai ter distintos estágios, mas nada como uma boa crise para motivar a transformação. É uma coisa que eu repito sempre: é, nós humanos não queremos a mudança, nós não nos, não nos sentimos bem na mudança. Aliás, as células humanas não querem mudar, elas só mudam quando elas são agredidas por uma doença e aí elas têm que se virar para fazer frente aquilo e aí ela se transforma. Então, uma crise é uma oportunidade fora de série para que as empresas façam a transformação inclusive na dinâmica do funcionamento do seu conselho e na sua governança. Esse é um lado, a governança envolve o poder e, portanto, é mais difícil ainda de você fazer transformações. Não perca uma crise, é uma enorme oportunidade. Ai, obrigada. Eu estou aqui com muitas perguntas. Eu estou triste porque o nosso tempo está passando. Queria atender a todos os nossos telespectadores, mas acho que vai ser difícil pelo avançado da hora. Eu tenho que devolver a palavra para o Tiago também. Eu queria que vocês tivessem as considerações finais, né, falassem alguma coisa. Eu não sei se vocês querem pegar uma última pergunta e responder rapidinho e já emendar na consideração final ou já, já vão direto para a consideração final. Por favor, Sandra. Olha, eu estou vendo aqui, ah, passando aqui para ver as perguntas, mas está difícil de, é, de, de selecionar. Eu, eu dou esse espaço aí para o Amedeu tentar ver se ele consegue ler enquanto nós estamos falando aqui, mas eu queria dizer que eu estou muito feliz de estar com esse grupo enorme aqui que se juntou hoje para nos acompanhar. As perguntas sempre provocam reflexões na gente, e são essas reflexões que resultam num aprendizado. Então, eu quero, antes de mais nada, novamente agradecer ao Conselho Regional de Administração de São Paulo pelo convite, uh, em particular aqui os meus pares no painel, André e Medeu, agradecer à Sônia logo no início, e dizer que foi uma. Momento muito agradável que eu passei com todos vocês e mais uma vez tive a oportunidade de aprender. Feliz de estar com vocês, obrigada. Da mesma forma, eu peço desculpas, que acho que meu sinal aqui oscilou um pouquinho, eu não sei se vocês estão me ouvindo ou vendo, e congelou um pouquinho aqui a tela, por isso que eu tentei é, fazer algum algum recurso expediente para não perder vocês. É, só tenho a agradecer, né, conversar sobre temas que a gente, eu, eu, acho que tanto eu como a Sandra nós não gostamos dessa palavra especialista ou expert, porque o expert é alguém que parou de pensar, né? E parou de se desenvolver. E por mais que a célula nossa, né, Sandra, seja resistente e a gente tenha uma tendência à zona de conforto, né? quando a gente se dedica a algum, algum campo do conhecimento de atuação, você fez um convite ótimo aqui de escolher causas e temas que que tem engajamento e conexão com a vida de cada um certamente esse esse tema que a gente falou hoje te mobiliza e me mobiliza é, a gente percebe o quão vasto é e quanto perguntas que são perguntas aparentemente triviais e simples fazem a gente rever conceitos eu é, não daria tempo aqui de ficar compartilhando mas Ouvindo e perguntando, você, André, às vezes até nos escutando também, que é uma habilidade, né? A gente, quando fala, é, no mesmo ato em que nós estamos falando, a gente já consegue eventualmente reformular o próprio pensamento. Então, a chance de falar e de tentar transmitir é, um pouco do que a gente acumulou de experiência é muito valiosa e mediada pelo CRA, pela Andréia, por, né, junto com você, com, com tanta gente que se dispôs acompanhar a gente aqui tarde da noite frio em algumas partes do Brasil calor em outras desse país né espetacular que a gente tem foi um privilégio muito obrigado e a gente segue à disposição né estamos, estamos nas redes como você falou em tudo que é lugar a gente é localizável né? nossa vida está aí à disposição para continuar compartilhando com quem tiver interesse eu acho que vão procurar vocês no LinkedIn para fazer perguntas, hein? Que aqui vocês estão dando respostas. Vamos bem a faixa postal ali. Sugestão, olha lá, bem sugestão para. É, eu queria agradecer também. Foi muito gostoso, né? Essa oportunidade de estar bater esse papo com vocês. Foi muito enriquecedor. Estou muito feliz. E, e triste por estar tá acabando já. Passou voando, achei que duas horas era um tempo bom, mas eu vi que. Precisava de mais duas horas, no mínimo, para começar a esquentar esse assunto tão interessante. Então, eu queria chamar o, o Tiago, então, para fazer o um encerramento, agradecer mais uma vez a, a plateia e dar boa noite a todos vocês. Obrigada. Fazer som, Tiago. A gente não está te ouvindo. Continuamos sem te ouvir, Tiago. Olha que coisa. Acontece. Ah. É. Acabou a bateria? Acabou a bateria. Mas a, a gente... Como, como, como disse o Amedeu, eu trabalhei em rádio e televisão. Então, eu estou bastante acostumada... Quer dizer, está certo que faz parte de, do meu passado muito, muito antigo, mas a gente não perde esses conhecimentos. Então, eu já vivi situações incríveis em transmissões ao vivo ao longo da minha vida. E aí... Eu, enquanto é, o Thiago arruma o microfone dele por lá Amedeu, eu acho que a gente poderia concluir aqui com é, talvez uma ou duas frases né, que a gente possa querer deixar aqui para a audiência e o Thiago faz final para a gente quando ele estiver pronto de volta eu estou pronto ah. troquei as filhas aqui rapidamente e já já estamos aqui eu, eu, eu comentei que seria interessante a gente trazer aqui para a nossa sala também a Sônia, né? Porque ela queria fazer algumas considerações também, mas já de imediato parabenizo é, a Andréa pela condução e também a Sandra e a Amedeu pela brilhante é, apresentação aí que vocês trouxeram. É, com certeza vocês estão acompanhando junto comigo aqui o, os comentários no nosso chat e muitos foram os elogios. Né? A gente fica muito feliz. Há pouco. Éramos 360 pessoas aqui nessa live. É muito difícil conseguir hoje né, a atenção de tantas pessoas simultaneamente. Então, parabéns para vocês, parabéns para o Gema também, que nos ajudou e proporcionou esse encontro aqui com a gente. Pode falar um pouquinho, Sônia, a gente ainda tem alguns minutos. Obrigada, Tiago. Bom, foi uma noite maravilhosa, muito enriquecedora. Foi um, um, uma webinar, né, uma live dinâmica acho que até um pouco diferente do que se costuma né no, no nível de palestras mas uh, acho que o tema foi explorado assim com muita com muita riqueza né com muita muito dinamismo muita riqueza muito conteúdo e deixou bastante esclarecedor todos os pontos de vista da mediação. Acho que as perguntas também foram extremamente e claramente respondidas. Só tenho que agradecer Sandra de coração. Aqui foi uma alegria aqui, uma honra para nós para recebê-la. Ao Amedeu, à Andreia, também quero agradecer realmente a presença de vocês em nome do Gema, do do Conselho Regional de Administração por essa oportunidade também. Muito obrigado. Obrigado. A Cédera pediu uma palavra. Eu vou trazer uma imagem que a gente se diverte um pouquinho para vocês. Final aqui do, do que, que é o equilíbrio ou do que que pode ser o movimento do conselho com a diretoria, né? E uma das imagens, das metáforas que ela gosta, eu gosto também é uma dança. E acho que uma vez eu fiquei com a imagem equivocada ou pelo temperamento dela ou o meu. E eu, eu, eu tinha falado que essa dança era uma valsa, e ela me corrigiu muito bem falou, não, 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 não é valsa, é um tango, né? Então, eu acho que isso ilustra bem a ideia de que, assim, a coisa tem movimento, precisa ter energia, precisa ter contraposição, posição, mas, no final, tem que ser realmente um espetáculo, algo agradável de ver, e um trabalho em grupo, porque é uma dupla, né? Também é um trabalho em grupo que tem que ter muito afinamento, né? ainda que seja um, um trabalho intenso, como é de conselho, como o tango. E eu danço, o Amedeu sabe disso, né? É, é, tango eu estou aprendendo, mas eu danço hoje à noite, inclusive, ainda vou dançar. E, e a figura do tango é interessante nessa dinâmica, principalmente na relação de conselho e diretoria, porque ela muitas vezes é uma dança brusca, com movimentos bruscos. E se você não tomar cuidado, você fratura a canela do seu parceiro. Então é muito importante esse afinamento, mas é lindo quando você vê com ele bem dançado. E as habilidades socioemocionais ajudam esse tango dessa relação ficar soberbo. Sandra, eu toco, eu toco muito tango, então vou tocar para você dançar. Oba, bem-vinda! <laughs> Obrigado, gente. Eu vou então agradecer novamente em nome de CRA São Paulo e, atendendo aqui alguns pedidos do, da nossa audiência, passar aqui a informação que a gente já colocou no nosso chat, o link para que vocês solicitem o um certificado de vocês de participação. É, também colocamos aqui o link para pesquisa de satisfação. Fiquem bem à vontade, inclusive, para sugerir novos temas aqui no nosso canal, não deixem, né, de sair aqui dessa transmissão também sem deixar o like, caso você tenha gostado aqui do nosso conteúdo. Se você quer continuar participando de eventos é, como esse aqui hoje, se, inscreve, se inscreva no nosso canal. Tenho certeza que isso vai te ajudar a performar melhor na sua carreira e na sua empresa. Bom, gente, muito obrigado pela audiência de vocês e espero vê-los em breve. Aqui no nosso canal, o canal a serviço da administração. Um forte abraço e uma boa noite a todos. Tchau, tchau.